amor dos animais supera o amor dos homens que não existe. Uma tartaruga junto um pit monstro, ele não faz nada porque ele respeita a vida dela. Esse é o mundo animal. O mundo do ser humano não vale nada. Essa cena poderia ser assustadora para muitas pessoas, mas é apenas um momento de carinho entre um especialista em animais da África do Sul e a leoa Maggie. Kevin Richardson é conhecido como o encantador de leões, que foi abandonada pela mãe. Kevin resgatou Maggie e a irmã Amy logo que elas nasceram. Agora que estão maiores, elas mantêm um vínculo especial com o protetor, apesar de serem animais selvagens. O encantador de leões disse que se não tivesse colocado as leoas em um parque de vida selvagem, elas teriam sido baleadas por algum caçador. Ele contou que prefere dar a elas uma melhor qualidade de vida em vez de trancá-las em gaiolas. O vídeo com um abraço entre Kevin e a leoa foi dedicado ao leão Cécio. O animal tinha 13 anos de idade quando foi morto no Parque Nacional de Zimbábue por um caçador americano há 2 anos. Sobre a ligação com Maggie, o conservacionista disse que eles se comunicam por olhar, que existe uma confiança mútua. Puta que pariu. Fala galera do Brand Time, tudo bom? As pessoas costumam dizer que o cachorro é o melhor amigo do homem. A amizade de um humano e gato já não surpreende ninguém. Há muito tempo, todos sabem da devoção e dedicação desses animais. Existem muitos casos de pets que salvam pessoas, arriscando assim sua própria vida. Mas e se colocarmos um gorila ou talvez um urso no lugar dos animais de estimação comuns? Estas histórias também existem. No vídeo de hoje, contaremos algumas histórias de como vem... João e o pinguim Dindim. Se você acha que os pinguins vivem apenas nas águas frias da Antártida, você está enganado. Os pinguins de Magalhães, por exemplo, vivem nos países quentes da América do Sul. Um desses animais foi encontrado numa praia por um pescador brasileiro chamado João. Ele salvou a vida do animal e agora o pinguim, apelidado de Dindim, nada 5.000 quilômetros por ano para visitar seu amigo. João encontrou o pinguim ferido no meio das pedras costeiras. Dindim estava todo coberto de petróleo que de alguma forma tinha ido parar no oceano. Bom dia, Didi. Ele não conseguia se mexer e estava literalmente à beira da morte. João o levou para casa, limpou suas penas e lhe deu peixes para comer diariamente. Ele seguiu esta dieta até que o animalzinho ficasse forte outra vez. Uma semana depois, João colocou seu novo amigo em um barco e o deixou na ilha mais próxima. E o que você acha que aconteceu? Depois de algumas horas, ele ouviu Dindim piar no quintal. O pinguim decidiu voltar para o humano que o salvou e ficou com ele por mais 11 meses. Depois que Dindim trocou sua plumagem, ele foi embora para as terras distantes onde estavam seus parentes. No entanto, alguns meses mais tarde, ele apareceu novamente. Desde então, eles vivem assim. E o pinguim volta para visitar o seu amigo humano todos os anos. Seria maravilhoso se as pessoas não apenas se emocionassem com essa história, mas também pensassem em como sujam os oceanos. Afinal, centenas de animais morrem todos os anos por causa da poluição dos mares. Nem todo pinguim tem a mesma sorte que Dindim teve. Chito e o crocodilo Pocho. Estamos acostumados a pensar que os tubarões são provavelmente os animais aquáticos mais perigosos para os seres humanos. Há filmes de terror sobre eles e suas histórias assustam as crianças.
Mas você sabia que, na verdade, a chance de que um crocodilo ataque um humano é quase 150 vezes maior? Pois é melhor ficar o mais longe possível desses predadores. Mas há exceções. Por exemplo, este crocodilo chamado Pocho, que se tornou mundialmente famoso graças à sua tocante amizade com o pescador Chito, da Costa Rica. Certa vez, o homem encontrou o crocodilo macho à beira da morte na margem de um rio local. O crocodilo estava ferido na cabeça e completamente desamparado. Chito levou o pobre animal para casa e cuidou dele por 6 meses, até que ele ficasse completamente bom. Durante este tempo, Pocho teve que esconder o animal numa floresta próxima, porque não conseguiu uma licença oficial para manter o crocodilo em casa. Não é de se espantar, afinal, o animal de estimação pesava 450 quilos e media uns 5 metros. Manter um animal desses em casa não é uma tarefa fácil. Quando chegou a hora de dizer adeus ao seu novo amigo, Chito soltou o crocodilo no rio. No entanto, assim como o pinguim da história anterior, o réptil apareceu na porta da casa do homem no dia seguinte. Ele decidiu ficar com o curioso animal de estimação e começou a treiná-lo. Depois disso, passou a se preparar junto com o jacaré em um lago artificial perto de sua cidade. As apresentações de Pocho e Tito foram sempre lotadas por vários anos, até o crocodilo morrer em 2011. No entanto, sua história será sempre lembrada como um exemplo da incrível amizade que pode surgir entre animais e humanos. Orlasmi e leões. Você já deve ter ouvido falar que os leões são governados pelo matriarcado, ou seja, geralmente são as fêmeas que assumem a responsabilidade de criar os filhotes e de conseguir comida. Algumas pessoas até consideram que nos bandos os leões são necessários exclusivamente para a reprodução. Afinal, as leoas podem perfeitamente resolver as outras tarefas de maneira independente. Mas esta aqui é uma história que você definitivamente ouvirá pela primeira vez. Esta garota da África do Sul, chamada Orlasmi, é vista pelos leões como se fosse parte do seu bando. E não só parte dele, mas líder. Os leões conheceram a Or quando ainda eram pequenos filhotes e desde então a veem como a leoa principal. É justamente por isso que os leões desenvolveram uma atitude amigável em relação a todas as outras pessoas. Na reserva onde vivem os animais, os visitantes podem até visitar o território deles. Isso ocorre porque na presença de Or, os felinos jamais tocam em ninguém. A garota é amiga não só dos leões. A seus cuidados na reserva há mais de 1/2 de animais, incluindo tigres. Durante todo o tempo que trabalha com felinos selvagens, Or jamais foi mordida. Às vezes eles fazem os arranhões nas mãos dela, mas isso também acontece com frequência com qualquer dono de gatos domésticos. Em algumas fotos podemos até ver como os filhotes de tigres e leões brincam descontraidamente com o bulldog inglês da garota. Isso porque em algum momento Or decidiu trazer o cachorro para a reserva. Ela passava muito tempo no trabalho e estava preocupada que o animal sentisse sua falta, ficando sozinho em casa. Após vários dias de adaptação, ela ficou surpresa ao descobrir que o próprio cão quis brincar com os filhotes de tigre. Esta história nos ensina em dobro, não é mesmo? Parece que com paciência e amor, todos podemos nos transformar em amigos neste mundo. Svetlana Yuri e o urso Stiopa. Existem muitos mitos relacionados à imagem da Rússia em outros países. Uau! Alguns estrangeiros têm certeza absoluta de que encontrar um urso na rua é algo comum no país. Obviamente, as coisas não são assim, a menos que estejam falando de uma residência específica perto de Moscou. O casal de domadores, Svetlana e Yuri, conheceu seu futuro animal de estimação no zoológico. O filhote de urso tinha apenas 3 meses e os seus parentes não davam muita atenção a ele, porque ele era o menor e o mais fraco da família. Quando o filhote correu para o Yuri e subiu em seus braços, o casal percebeu de que era seu destino cuidar do animal. 20 anos se passaram e Stiopa, que agora é um imenso urso imponente, ainda vive com os domadores em uma pequena casa perto de Moscou. Na verdade, tanto o casal como o urso têm sua própria casa. O urso, cujo peso pode variar de 350 a 450 quilos, já viajou para diferentes países da Argentina ao Japão e também já atuou em muitos filmes e comerciais. Todos os dias, a Stiopa consome mais de 20 quilos de alimentos como frutas, legumes, peixes, ovos e mingau. Привет, скажи спасибо за кашку. Степа, ням-ням. Ням-ням, вот так, вот. Молодец, молодец.
Mas, acima de tudo, ele adora sorvete, doces e bolos. Svetlana e Yuri conseguiram domesticar tanto o animal de estimação que, à noite, ele gosta de sentar no sofá com eles para ver TV. E no jantar, ele se senta à mesa com seus pais humanos. Às vezes, Stiopa até ajuda o casal pela casa. Ele sabe como regar as plantas no jardim, por exemplo. Kevin, leões e hienas. Existe alguma coisa melhor que viajar? Claro que sim! Os animais são os verdadeiros amigos dos homens. Os homens são os verdadeiros inimigos dos próprios homens.